torcedor botafoguense, 60 segundos aqui nos bastidores da arquibancada, respondendo a perguntas dos seguidores do nosso canal. Petrônio, Luiz Castro deve ser demitido para ontem. Se fosse qualquer outro treinador, já tinha metido o pé. Patrick de Paula, não quer nada com nada. Tremendo enganador. Podia devolver para o Palmeiras. Matheus Nascimento, vai ser a eterna promessa da base. Não vai vingar no profissional. E aí, Pet? Botafogo cai ou não cai? Não cai, não. Pelo contrário. Pode ficar despreocupado em relação a isso.